parque é maravilhoso. Não, não dá pra acreditar que no meio da Caatinga tem uma paisagem dessa. É, e a Serra da Capivara é muito grande. Gente, esse parque é muito lindo. Gente, cadê o JP? Ele deve ter saído pra fotografar algum carro. Mas ó, fica aí que eu vou atrás dele, tá? Ah, eu vou com você, tá? Gente, desse jeito a gente vai perder o O celular da professora tá fora de área. Eu consegui mandar um torpedo. Eu não acredito que isso tá acontecendo. Gente, se eu contar pra minha mãe que o ônibus da excursão largou a gente aqui no meio da Caatinga, ela vai ficar louca. Gente, mas algum adulto tem que saber onde é que a gente tá. E onde a gente tá, Marta? Ah, não sei. Ao sul de onde o ônibus parou. E? É, né? É. Alguém deve ter notado a nossa falta. Tava todo mundo dormindo quando a gente desceu. Eu não sei onde eu tava com a cabeça quando resolvi vir atrás de você, JP. Eu só parei um pouco pra fotografar aqui. Essa mania de fotografar tudo também, né? Toda árvore, toda planta, tudo que a gente vê pela frente. Era um mandacaru, Tata. Uma árvore muito importante do Nordeste. Ah, essa informação mudou a minha vida. Ah, ninguém mandou você vir com a gente, Tata. Calma, gente, calma. Agora tem tempo pra fotografar tudo, se vocês quiserem. Inclusive aquela cidade fantasma lá. Cadê o pessoal daqui? Deu no pé? Dizem que em lugar assim costuma ter alma penada. Ai, então cruzinha os dedos, porque pode ser uma alma ali se aproximando. E o humor da Tata já tá bem melhor, já partiu pra ironia. Ah, mulher é mesmo assim. Claro, gente, é um garoto. Nossa, as coisas estão melhorando, né, gente? Bom dia. E aí, oi, beleza? Oi. Vocês estão me esperando? Desculpa, a gente não viu ninguém por aqui. Porque uns estão trabalhando e outros estão na organização do arraiá que vai ter ali na vizinhança. Arraiá, é festa? É sim. Vai ter um forrozinho arretado à noite. Que delícia! É pena que a gente não vai ver, né? Será que a gente não vai ver? Ah, aqui é a sua casa? Porque a gente sentou aqui por causa da sombra, pra tomar um arzinho. A gente não tinha pra onde ir. Vocês estão perdidos? O ônibus que a gente tava é que perdeu a gente. A gente saiu rapidinho e ninguém lembrou. É, e estamos tentando falar no celular e nada. Não se preocupe, eles vão voltar pra buscar vocês. Mas por enquanto vocês podem se aproxigar por aí mesmo. Obrigado. É, bom, deixa eu apresentar, né? Eu sou a Tata, ela é a Marta. E esses dois aqui são o Thiago e o João Paulo. Oba. É, prazer, Tony. Você tem um copo d'água? Água? Eu vou ver se eu... Aguarde um pouco. Obrigado. Bem, é o que tinha. Ah, obrigada. É, eu vou indo lá no açude buscar água, porque acabou mesmo. E tudo bem se a gente for junto com você? Não vai atrapalhar? Atrapalhar? Não. Vocês aproveitam pra conhecer o sertão melhor. Nossa, que legal. Eu tô bem curiosa. Ai, gente, eu vou ficar por aqui, tá? É muito longe, Tony? Não, é uma caminhada rápida. Quando uma perna chega lá, a outra já está voltando pra cá. Então, pé nas costas. Vamos, Tony. Você quer vir comigo? Ai, gente, vão vocês. Eu vou ficar aqui pra descansar. Ah, tem certeza, Marta? Vai ficar você e as almas. Almas? Você não pode falar de alma? A Bilolô. É, a Bilolô é o quê? Pirou? É isso. Bilolado. É, não tem pra você pegar. Seja de dois. Vai, vou na pé. Calma. Gente! Gente! Ah, olha só quem veio! Nem deu tempo de começar a cantar Mas que saudade doce! Que ódio, Thiago! Se você não tivesse falado de alma penada, eu ia estar lá na sombrinha e não aqui nesse sol. Era mais fácil você virar comida de muriçoca do que você ver alma penada. E muriçoca é o quê, Tonha? Pernilongo, é? É isso. Gente, olha lá que legal! Nossa, que lagarto bonito! É, essa espécie só encontra aqui na Caatinga, em nenhum outro lugar do mundo. Ah, então esse é o que se chama de animal endêmico? É, que não é. Tá vendo, JP? Não é só você que sabe dessas coisas. É, você andou fuçando no meu caderno. É, mas sabe o que eu aprendi, JP? Que a Caatinga é um tipo de floresta que só tem no Brasil. Em nenhum outro lugar do mundo. Mas, Tony, só tem lagarto aqui? Não, tem vários bichos. Esses são os facilmente de ver, os outros só vê de vez em quando. Olha, então é legal a gente sair daqui antes que comece a chegar bicho. Não, porque agora você vai me mudar. Mas o Tonho, o açude serve pra armazenar água mesmo, né? É que salva a agricultura e o gado da seca. Mas isso não resolve o problema, né?
Não, esse aperrengue aqui é antigo. Aqui a gente não tem fartura de água como na casa de vocês. Nossa, que loucura, porque na Amazônia sobra rio e sobra água pra tudo que é lado. E aqui é só secura. Olha. É, mas não fica aperreado não, que eu gosto daqui assim mesmo. Mas Tony, dá pra criar peixe aí no açude? Ih, não dá? Tem até uns cururus. Cururu não é peixe, hein, gente? Cururu é sapo grande, né? Vocês precisam ver o açude logo depois que chove. Fica cheio de sapo. Ah, na seca o sapo fica na terrinha molhada esperando a chuva vir. Mas e aí, quando chove? Aí brota sapo até do chão. Ai, gente, então me lembra de não aparecer aqui quando chover, hein? Ah, nem se o sapo te chegar e disser, ah, me dá um beijinho, Marta, eu sou um príncipe. Aí, Thiago, eu prefiro morrer encalhado. Ah. É, não carece tanto. Oxi, também não destrambelhou. Ah, oxi, Não, sério. Eu pensei que eu fosse encontrar na Caatinga tudo seco, assim, sabe? Meio pálido. Meio né? Pálido? Que poético, tá? Não me aperrei, Thiago. Aperrei! Vocês estão fogo, gente. Tata, eu li que Caatinga é uma palavra indígena que significa mata branca. Interessante. É, você e a Tata tem razão. No tempo da seca que as plantas ficam meio secas, sem folhas, sabe? Aqui é no inverno que chove, né, Tony? Isso mesmo. E quando chove aí, esverdeiam tudo novamente por aqui. Coisa maluca. Pra mim, inverno é tempo frio, seco, sem chuva, sem verde. É, aqui na Caatinga o inverno é no fim do ano. Quando chove por aqui, fica úmido. O inverno de vocês acontece no nosso verão? Nossa, gente. Isso mesmo. A natureza é muito louca. Não é muito interessante conhecer tudo isso sobre a Caatinga. É quem te viu e quem te vê, Tata. Hoje mesmo você reclamou do meu mandacaru. Reclamou mesmo. A régua? O mandacaru é o orgulho da gente? Não, mas não foi bem isso que eu quis dizer. Hoje eu tô feliz. Você reclamou do meu mandacaru. Reclamou sim, tô brigando com ela. Você disse que planta fez teu mandacaru. Eu disse, não, eu não. Gente, olha esse cacto! Perdi meu gado, morreu de sede, meu alazão. Eita, menina arretada, conhece Luiz Gonzaga? É claro, Tonho. Quem não sabe cantar Asa Branca? É quase tão conhecido quanto, sei lá, o hino nacional. Então ainda pensar que a gente é tudo estrangeiro. É. É, o clima seco daqui está na vida dura, mas também está na arte, né? É, vocês são tudo uns cabra, né? Igual esses cactos aí, resiste a tudo. É, também tem que aguentar, né? A seca, a falta d'água, quase o ano inteiro. É, o cacto, por exemplo, ele tem um espinho para não deixar a água evaporar. E o espinho é um tipo de folha que afinou para ele não suar demais. Olha, é o jeito que a planta arrumou de não perder água, né? Na época da seca, o mandacaru serve de ração para gados e cabritos. É, sabe o que eu ouvi dizer que o mandacaru, que não é esse cacto aqui, veja bem. Chique. Ele é uma das plantas que mais aguenta o clima seco o ano inteiro. Gente, tá bom, o papo tá legal, mas vamos apertar o passo, vai. Ah, você está muito aperreada? A Marta tá sempre aperreada. Ela deve ter lembrado da mãe dela. Não é isso, Tata. É que o ônibus não fez nenhum contato com a gente até agora. Ah, então vamos tá com bom, ela, então. A Marta sempre acaba com a gente. Isso aqui, se divertindo, então. Não, a história de não ter água aqui é muito complicado mesmo, né, Tonho? É sim. Nas raízes das plantas são bem rasinhas porque o solo não tem água. Então elas ficam ali na superfície esperando a chuva vir. Nossa. Nossa. Você sabe bastante de Caatinga, né, Tonho? Gente, eu preciso falar uma coisa. Ah, desabafa, meu amigo. Não zoa ele. Fala, JP. É tudo culpa minha. Ah, culpa do quê, cara? Da gente estar aqui nessa situação, esquecido. Ah, JP, eu ainda tenho esperança. Se eu não tivesse pedido pra vocês virem comigo fotografar o mandacaru, nada disso teria acontecido. Se a gente não tivesse seguido o JP, a gente não ia estar aqui agora. E a gente não ia ter aprendido tudo isso que a gente aprendeu da Caatinga, a gente não ia ter conhecido o Tonho. É. Não, e pensa só, a gente ia estar dentro daquele ônibus dormindo até agora. É. Que graça ia ter. Aí, Tata, gostei. E um pouquinho de aventura não faz mal pra ninguém, JP. Então quer dizer que você não tá mais brava comigo? Não tô, seu peste. Calma. Oh. Tem passarinho verde aqui. Tudo bem, a gente conheceu um Tonho, que é o menino daqui, ele levou a gente no açude. A gente viu um lagarto, mãe, foi não, muito tá. Legal. Professora, até que enfim. Tá bom.
Tá, a gente tá indo encontrar você. Tá bom, tchau, tchau. Mas e aí, a gente vai ter que voltar lá onde o ônibus parou? Vamos. Aonde? No posto de gasolina? Esse mesmo. Ih, é uma pernada boa. Nossa. Espera aí que eu já volto. Tá bom. Ele vai pra longe. Ele vai voltar lá pra casa dele. Ah, é pique, né? Olha, o Tonho tá chegando, gente. Ô, Tonho, que bom que você voltou. Presentinho pra vocês, hein? Caramba, olha só. É cordel isso, vocês têm noção? Eu nunca vi um cordel assim. É pro pessoal conhecer pra ver o que é que eu faço quando eu não estou trabalhando na terra. E aí, você vende isso? Bem, eu faço esses poemas pra me vender por aí. Nossa, as pessoas conhecerem, né? E olha esse desenho, Tonho. Foi você que fez? Que nada, isso só foi uns rabiscos mesmo pra dar o destaque na capa. Nossa, mas é um artista. Tonho, adorei. Bem, antes de vocês irem embora, eu quero dizer pra Tata que ela é uma menina muito danada de inteligente e muito apetrechada. Vixe! Apetrechada. Bonita, jeitosa, ai, moça. Gente, cheia... Não, gente, sério, Tonho, eu vou sentir saudade de você. Ah, grande Tonho. Na luta de todo dia, na caatinga o sol é forte. Muito duro buscar água, só dá chuva se tem sorte. Vez em quando surge flor pra esquecer de toda morte. A ave lá na cerca pia, a galinha vai pro corte. A roupa a mulher enxágua, gado de pequeno porte. Magro com fome tem dor, e não há o que o conforte. Mas na terra com alegria, não existe quem se entorte. Não precisa-se de mágoa, pois tem sempre quem se importe. Caatinga também tem couro, um ao outro dá suporte.